Olá a todos, direto aqui da Casa da Horta em Paranavaí. Sejam aqui bem-vindos. Estou começando aqui a fazer as alterações planejadas. Eu já comecei a transplantar com muito cuidado aqui ó, as ervas que estavam plantadas aqui nesse canteiro de horta na telha. Vou esperar acabar de colher o alface que está aqui nesse canteiro para também transplantar ele para o fundo do terreno, né? Aqui aguardando aqui ó a cobertura para a montagem da sala de aula. E a minha jabuticabeira aqui ó, tá carregada, tá? Graças a Deus eu consegui salvar ela. Tava com muito medo dela morrer, já tava com alguns galhos secando nas pontas. Se ela tá brotando desde a parte de baixo, é um bom sinal. Aqui já comecei a planejar. A minha ideia aqui é tentar fazer o máximo de canteiros suspensos aqui na horta. Então aqui eu comprei tambor cortado ao meio. Tem alguns tambores aqui cortado ao meio, mas no comprimento dele, né? E já comecei a transplantar o que estava naqueles canteiros para cá. Então tá aqui a salsinha, tem ali um pouquinho de sálvia. Aqui eu tenho o orégano, aqui tenho o peixinho, que é uma planta que você passa no ovo e frita milanesa, né? Alecrim. Aqui mais sálvia. A pimenta. A pimenta tabasco, daquele molho tabasco. Vou tentar ver se consigo fazer muda dela aqui. Aqui o manjericão, folha miúda, e o manjericão, folha larga, que esse aqui, deixa eu mudar a posição aqui, esse aqui é o manjericão que se faz aquele molho pesto. Outro alecrim, eu gosto bastante de fazer chá de alecrim. Tem mais uma sálvia aqui, algumas sálvias aqui, eu encostei os galhos aqui no chão e cobri com terra para enraizamento, né? A gente chama essa técnica aqui de mergulhia, para tirar mudas para distribuir aqui para os amigos. Aqui eu comecei a plantar couve aqui. Essa couve aqui é couve retirada por muda. Eu fui num produtor aqui, comprei as mudas, ele tirou na hora lá das couves dele. Ele tem que fazer isso, né? Porque se deixar muita brotação, a couve acaba ficando a folha muito pequena. Aqui tem, ele começou a ter um problema que eu tive aqui bem sério, que é esses furinhos aqui na couve, ó. Tá vendo esses furinhos aqui? Como aqui é uma região muito seca, uma região muito quente, nós tivemos um ataque muito severo aqui da traça das crucíferas, né? Essa traça, ela ataca bastante tomate em estufa e bastante e couve, repolho, brócoli. E ela teve um ataque aqui bem severo, matou quase todas as minhas couves que eu tinha. Então eu resolvi eliminar tudo e começar a conduzir aqui. Bom, depois eu vou mostrar umas fotos bem legais aí do legal, só que não, né? De como que é essa praga, como que ela se reproduz e se instala. O combate dessa praga normalmente é por uma bactéria que você compra ela em envelopinhos de controle biológico, que é o Bacillus thuringiensis.
Bacillus trugensis, ele é um bacilo que provoca uma inflamação no aparelho digestivo da lagarta e ela para de comer e morre. E aqui também eu vou estrear aqui essa semana uma nova ideia aqui. Quando eu fui comprar os tambores aqui em Paranavaí para fazer os canteiros de horta, eu vi lá vendendo esses coxos aqui, que não são resclados, ele é próprio, tem 450 litros, ele é para coxo de alimentação de gado. Então é um comedouro de polietileno, aqui 450 litros, ele tem 2,28 metros de comprimento, 85 centímetros de largura e 35 centímetros de profundidade. Então dá até para cultivar cenoura. Depois aos poucos a gente vai desenvolvendo a ideia. Isso daqui eu estou deixando ele aqui fixo, mas provavelmente eu já vou botar alguma ideia aqui de montar uma estrutura metálica com rodinha para montar na parte da frente da casa um canteiro móvel. É bem legal. Aqui, essas regiões aqui mais agrícolas têm essas ideias aqui legal. Eu vi também um bebedouro também para gado, para colocar no pasto também, assim, muito legal aí para montar ideias aí para na parte da frente aí compor os projetos na frente da casa. Então tá aí, é uma atualização rapidinha aqui de como que tá as coisas aqui na casa da horta. Eu tô aproveitando aqui também, eu consegui uns porongos ou cabaça e eu coloquei essas cabaças aqui na parte de cima aqui da pitanga e fiz uns furinhos aí, caso algum passarinho quiser vir fazer ninho aí vai ser bem-vindo. E fiz aqui um comedouro também com cabaça. Depois eu vou colocar alguma coisa aqui de alimentação, porque eu quero ver aqui os pássaros aqui visitando aqui a nossa horta. Também é projeto fazer uma cerquinha de madeira, separando aqui a parte que é de plantio da parte aqui onde vai ser a sala de aula e de cursos aqui em Paranavaí, tá bom? Então, vou ficando por aqui. Logo, logo vem aí mais atualizações. Até mais.